Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem, pessoal, no vizinho de hoje vou fazer aqui, né, um vídeo a falar sobre a PlayStation 2. Pois é, como vocês viram no título, é PlayStationzinha 2. Vou-vos mostrar a minha PlayStation 2. Os meus jogos da PlayStation 2 também vou-vos mostrar. Pronto, vou-vos mostrar basicamente assim a minha coleção PlayStation 2, ok? Desde já peço desculpa, ok, para a imagem andar um bocado tremida, mas é que eu estou a gravar com o meu telemóvel, ok? E eu não tenho câmera para gravar, digamos assim, seja vlogs, estão a ver? Pronto, ou unboxing, ou whatever. Pronto, não tenho câmera, tenho que ser sempre com o telemóvel, por isso peço-vos desculpa por isso, ok, pessoal? Mas pronto, vamos mostrar aqui a minha PlayStation 2. Yeah. E pronto, pessoal, tenho aqui a minha PlayStation, né? Vocês viram tipo uma vistazinha toda dela e tal, essas coisas todas. Mas pronto, vocês podem estar a ver, né? Minha PlayStation 2 é slim, ok? Basicamente, foi uma PlayStation, digamos assim, que... Pá, deixa-me pôr assim, ok, para vocês verem. Foi uma PlayStation, digamos, que basicamente... Tem muitos anos da minha vida nela, ok? Porquê? Basicamente eu passei bastante tempo a jogar nela, ok, pessoal? E vocês agora vão ver pelos jogos que eu tenho, é tudo perfeito. Tenho bastante jogos. Vamos só aqui mostrar-vos aqui. Não tenho nada para não? Não tenho nada. Mas pronto, vocês podem ver aqui. Ei, Matinés. Vocês podem ver aqui, estão a ver? A entrada de um cartão aqui. A entrada do outro. Isto é para os comandos aqui em baixo, ok? Isto é entradas USB e acho que não tem mais nada. Pronto, tem aqui o simbolozinho dela, né? Aqui o power on e off. Agora, aqui temos as entradas, ok? Vocês podem estar a ver. Entrada do power é esta bolazinha amarela que vocês estão a ver aqui, ok? Pronto. Isto aqui é a entrada para o, digamos assim, ligar à televisão, que era para digamos. Aquilo é RGB, acho eu. Pronto, fazer a conversão disto para RGB, pronto. Isto aqui nunca sei, nunca soube o que era, ok? Mas deve estar aqui, não? Digital Out, ok? E isto aqui era para ligar a net, ok? Pronto. Pois, porque já havia alguns jogos que se calhar jogavam-se com a net, só que eu nunca joguei nenhum, não sei. Não sei se havia, se não havia. Mas pronto, é isto, ok? Da minha PlayStation 2. Isto ao contrário, Martínez. Pronto. Bem, bora lá então agora mostrar-vos os jogos. Bem, pessoal, vamos então agora passar para a outra câmara, né, aqui do PC, para, digamos assim, fazer isto, ok? Que é basicamente mostrar-vos os jogos ok? Portanto, é isso. Bora lá, então, 1, 2, 3 e vai! Bem, pessoal, cá estamos. E bem, tem aqui uma torre, ok? Aqui um bocado de coisa e tal. Mas pronto, vamos mostrar aqui então os meus jogos da PlayStation 2, ok? Começando aqui por... Sims, ok? Sims 2, epá, é assim, o Sims 2, tenho-vos confessar, pá, deixa-me pôr aqui uma posição em que vocês vejam um jogo e vejam a mim, ok? Basicamente o Sims 2 não foi um jogo que eu digo, pá, dediquei-me muito a ele, ok? Quem jogava mais é a minha irmã, pá, eu joguei uma vez ou outra, mas era só para construir, basicamente, não foi daqueles jogos que me, digamos, viciou bastante, ok? Pá, gosto de Sims, só que é só mesmo para construir e essas cenas, pronto. Um gajo de divertir, ok? Pronto, basicamente é isso. Temos aqui então o Sims. Este sim foi um jogo que eu viciei, ok? Este sim foi. Porquê? Basicamente, não sei se vocês gostam de Naruto ou não. Eu gosto de Naruto. Eu gosto de ver a série, essas cenas todas. Pronto, basicamente já acabou, né? Já acabou o Naruto. Agora é o filho dele, o Boruto, acho eu. Pronto. Eu gosto de ver Naruto. E então, basicamente, pá, também gosto de jogar a série. Tal como Dragon Ball. Também tenho aqui um grande jogo de Dragon Ball. Mas pronto. Viciei bastante este, ok? Passei o pai umas 4 ou 5 vezes na altura em que o tive. Mas pronto, gostei bastante de Naruto. Aliás, eu também tenho para o PC. O novo é o qual? Ih, agora já perdi filha a meada. Eu acho que tenho é o Storm. O Storm e o outro antes, ok? Pronto. Mas gosto bastante, ok, de Naruto. E basicamente é isso acerca de Naruto, ok, pessoal? Bora lá para o outro. Killzone. Pois é, pessoal. Não sei se vocês gostam ou não de Killzone. Eu gosto de Killzone, ok? Eu gosto de Killzone. Porque... Epá, é uma guerra entre mundos, tipo Halo, estão a ver? Mas um bocado diferente Halo. Mas pronto, basicamente este jogo na altura em que eu tive, eu lembro-me
de ao início não gostar dele. Porque eu gostava mais era de jogos de guerra, ok? Tipo guerra da Segunda Guerra Mundial, ok? Pronto. E basicamente eu não. Pá, joguei uma vez ou outra ao início. Basicamente foi só tipo a primeira missão, a segunda e não passei mais aquilo. Pá, meti-o para um canto, estão a ver? Tipo, vocês agarram no jogo. É! Da merda, cara. Vai-te embora, pronto. Só mais tarde depois é que voltei outra vez a agarrar nele e a jogar, ok? Para passar então tudo. Epá, é assim, na altura eu achava o jogo estranho, pá, caguei nele, mas depois passado que já foi 2 anos ou o que é que foi, eu joguei ele outra vez e pá, já tem mais cabeça, né, na altura, e disse, não, vou passar este jogo todo até ao fim, e foi o que fiz e gostei da história. Na altura, quando eu o passei já vi o 2, acho eu, ou 3, já não me lembro. Basicamente, gostei bastante, ok, de Killzone, aconselho, a saga de Killzone também é bastante fixe, ok, pessoal, portanto, já sabem, Killzone. Bem, bora lá até para o próximo. Bem, Hércules, pessoal, epá, isto foi um dos primeiros que eu tive na altura, eu lembro. Era chavalito e pronto, aqueles jogos de chaval, né? Mas gostei, até à altura é jogo de plataformas, ok? Vocês têm que andar tipo a saltar e matar os monstros e isso, mas pronto, é um joguinho só. Pronto, para um gajo estar entretido, pronto, basicamente. Quer dizer, são todos, né? São todos, só que há uns jogos que a gente gosta mais do que outros, mas pronto. Este foi outro grande jogo que eu vi ser bastante, ok, pessoal? WRC Rally Evolved. Eu lembro-me de ter viciado tanto este jogo, pessoal, vocês não têm noção. Eu, neste jogo, devo ter para aí, sei lá, nem me lembro, meu. Sei que era sempre a jogar, meu. Eu passei para aí o jogo umas 10 vezes, meu. Pô, nem sei se eu tenho a mesma noção, meu. WRC Rally Evolved. Isto é Rally, né? Como vocês próprios sabem, né? Pelo jogo. Este sim, pessoal. Este foi... eu recebi este jogo no Natal do... ano de 2005, acho eu. Acho que foi no ano de 2005 que eu recebi, ou 2006, já não me lembro. Não, acho que foi no ano de 2005 que eu recebi, que na altura saiu o PS6, que era o PS5. E desde aí, pessoal, eu viciei este. Viciei no ano de 2006, né? Depois no ano de 2007, no ano de 2008. Eu joguei tanto este jogo, pessoal, tanto, que quando saiu o PS, foi em 2008, acho eu, já. Yeah. Com nova capa, essas cenas todas, eu não o comprei em 2008. Tá, continuei a jogar este, ok? E muito pessoal, muito amigo meu, disse-me que não valia a pena comprar o PES 2008 na altura, porque basicamente tinha jogabilidade deste, só com os gráficos melhorzitos, né? E continuei com este, ok? Continuei com este. Este foi um grande jogo que eu viciei bastante. Foi um jogo em que eu chegava a alterar as equipas, ok? As equipas todas. Porque basicamente também criei lá a Liga Nós, né? A Liga Portuguesa. Criei aqui no PES toda à mão, ok, pessoal? Era mudar o nome das equipas uma por uma, fazer os equipamentos um por um, meter os jogadores um por um. Depois não via os jogadores, eu queria os jogadores um por um. E era muita maluquice, ok, pessoal? Isto foi muita maluquice, foi muito vício neste jogo, ok? E consegui pôr a Liga Portuguesa, joguei com o meu Sporting lá. mas pá, foi porreiro, ok? Foi muito porreiro e foi um grande jogo, ok, pessoal? Foi um grande joguinho este. Viciei bastante. Vocês podem ver, isto está mesmo... Era sempre de abrir, ó. A capa até está toda maluca, olhem aqui. Isto, é mesmo, isto era mesmo vício. Olhem a capa toda arrugada, toda lixada. Olha aqui isto. Tudo lixado, pessoal, mas pronto. Isto foi muito vício mesmo, muito vício. Pés 6. Pronto, temos aqui o Guitar Hero Legends of Rock. Eu lembro na altura... foi ninguém que comprou isto. Só que isto era preciso ter, digamos assim, a guitarra e isso tudo, e no comando não gostava muito, e então depois caguei para isto. É que nem sequer tocar mais, ok? Tipo, meti o jogo para o lado e pronto, encosta lá. PES 2011. Eu na altura, já havia PlayStation 3, né? Este jogo foi-me oferecido, não gastei dinheiro nele, porque na altura até tinha o PES, este PES 2011 para o PC. Eu lembro-me que, pá, isto foi tipo... Acho que foi com os meus primos, ou... já não me lembro. Que era preciso ter um jogo e a gente não tinha jogo, e acho que depois o PES, porque eu levava a PlayStation quando era no verão, não tinha lá este PES, então depois ofereceram-me este, ofereceram-me. Emprestaram-me, emprestaram, fica com ele, pronto. E foi assim que fiquei com ele, também nunca liguei muito a ele, ok? Até vocês veem logo, né? A cena da capa, deste para o outro. O outro está muito mais usado, né?
Depois este sim, este vi ser bastante, ok? SmackDown vs Raw 2007. Na altura tinha o SmackDown vs Raw 2006. Este saiu, o que é que eu fiz? Vendi o 2006, exatamente. Fui à loja, que era, quem é da margem sul sabe, no Montijo havia a Gamer, e no fórum Montijo, né? No fórum Morrer também havia a Gamer. Eu fui à Gamer, dei o 2006, dei mais dinheiro por este, ok? Pelo 2007, na altura. Temos aqui então o Sims Naufrágios 2, ok? Não, ok, Martins, disseste mal, é Sims 2 Naufrágios, assim é que é. Este sim também gostei bastante de jogar, ok? O outro era andava com os cães, este era para construir, digamos assim, peço desculpa, era para construir, digamos, como é que eu te explicar? Vocês imaginem isso num barco, fazer digamos, uma viagem, o barco fica tipo afunda, vocês estão numa ilha com nada e vocês têm que fazer tudo novo, ok? Tipo survival. E na altura gostei bastante deste jogo por causa disso, ok? Vocês tinham que fazer a vossa casa com folhas e madeiras e essas cenas, ok? E pronto, e na altura gostei bastante deste jogo por causa disso, ok? Há aqui uma imagem que é interessante, deixem-me só ver qual é que é a imagem. É esta aqui, olhem aqui pessoal. Vão ver esta aqui, o gajo a construir. Foca lá. Estão a ver? Esta imagenzinha aqui, estão a ver? Isto é que é, meu. Eu quando vi isto, para já oferecer um jogo à minha irmã, né? Não foi a mim, mas quando eu vi isto, disse, este jogo parece ser fixe, meu. Construções e o caraço, é tipo como os jogos de survival hoje em dia. Este foi o meu primeiro Sims, ok? Este foi o meu primeiro Sims que eu tive. Não foi este, não foi o primeiro. O primeiro foi um outro de capa laranja. Só que depois eu lembro na altura ter vendido para comprar, acho que foi. Olha, acho que tinha sido este FIFA. Ok? Porque pronto. Acho que tinha sido este FIFA. Mas pronto. E depois este, acho que a minha irmã adquiriu este, comprou. Já não me lembro. Mas pronto. Este na altura também. Epá, não liguei muito. Eu dava mais viciado no PES e no carros. De Rallies e o Naruto e Dragon Ball e San Andreas e Wrestling e o Sims ficou calhete. Depois tenho aqui o FIFA 2009. Isto, digamos assim, foi a última vez que vi a FIFA. Foi com o FIFA 09, basicamente, ok? Pronto. A última vez que vi a FIFA foi o FIFA 09. E eu lembro-me que adquiri este. Porquê? Já não lembro o porquê, meu. Ah, já, yeah, porque os meus colegas da escola isso falavam tudo do FIFA e eu decidi então adquirir o FIFA para experimentar, ok? Para experimentar. Só que há aqui cenas com gajos tipo, sei lá, parece que não consigo jogar bem ou. Não sei, não entendo, mas pronto. Sempre fui habituado ao PES, pronto, basicamente foi isso. Mas claro, um gajo consegue se habituar ao FIFA, na boa, tem que é que arranhar, né? Treinar e estar ali sempre a arranhar na cena, né? Com treino. Isto é como tipo, digamos assim, um desporto. Um gajo tem que estar sempre a treinar, né? Oi, Jesus, o que está aqui, pessoal? Um grande jogo que eu vi ser também bastante, ok? GTA San Andreas. Pois é, pessoal. Agora no canal está assim GTA Vice City. Este também vai ser para o canal. Basicamente temos aqui, né, GTA San Andreas. Vocês, pá, não sei se conhecem, muitos de vocês devem conhecer, né, GTA San Andreas. Isto, na altura, aconteceu, foi um boom do caraças, tudo a jogar GTA San Andreas. Mudaram o modo de história, o mapa grande, tudo, espetáculo. E foi desde aqui, depois saiu também o 4 e agora o 5 e por aí fora, né, com grandes mapas, mas foi a partir daqui que começaram a sair os mapas grandes, né. Então, digamos, foi um... Digamos assim, uma mudagem, né? Nos jogos de GTA. E, claro, a cena dos gangsters, isso chama boa atenção, mas pronto. Dragon Ball Z, Budokai Tenkaichi, né? Budokai Tenkaichi 3, pessoal. Este jogo foi um vício do caraças, mano. Eu tive este, mas antes já tive o 2, o Tenkaichi 2. E isso é pra caraças, o 2 também. Só que na altura puxei este, e então fui, já sabe como é que é, a game e tal. É pra amigo, olha, toma lá este e dê-me lá o outro. E BUM! Tá feito. Viciei tanto, pessoal, tanto, meu, quase não tenho noção. Para já, eu fui trocar este pelo outro, porquê? Porque este tem 160 personagens do universo de Dragon Ball, ok? 160, desde Dragon Ball, Dragon Ball com o Goku pequenino, Dragon Ball Z, Dragon Ball GT, ok? E pronto, agora não há na altura não havia Dragon Ball Super, né? Só também tinha que ter, mas pronto. Viciei tanto este jogo, pessoal. Eia, com caraças, que é isto, Zé? Mas pessoal, não sei se vocês conseguem ver isto. Isto aqui era cenas que eu vinha à net ver, que era para desbloquear personagens. Prince of Persia The Two Thrones.
está assim no canal agora, o Prince of Persia Sands of Time. Depois vai ser ainda o Warrior Between. Vai ser este também, Prince of Persia The Two Thrones. E vai ser mais dois que eu tenho, ok? Ah pá, vai ser uma grande coleção de Prince of Persia. Mas pronto. Prince of Persia também foi um jogo que eu joguei bastante, ok? Porque, digamos assim, a gente encara dois personagens. Que é o príncipe infectado pelas areias do tempo, ok? E temos duas personagens então para jogar. Mas pronto, Prince of Persia The Two Thrones é basicamente isso. Pois no final o gajo tem que lutar lá contra o gajo, que o gajo quer ficar com o trono dele e essas coisas todas. Outro jogo que foi um grande vício foi este, pessoal. Call of Duty 3, ok? Call of Duty 3. É pá, na altura tinham dito, ah pá, esse jogo só, só há para PlayStation e blá. Não, mas também saiu para PlayStation, saiu para Xbox, saiu só para PC, acho que é que não saiu, ok? Mas pronto, eu na altura nem sabia a saga do Call of Duty. Eu tinha o Call of Duty 2 em demo e depois comprei este para PlayStation, ok? Mas pronto, Call of Duty foi um grande jogo de vício. Este jogo que eu joguei bastante, ok? Call of Duty 3. Foi um grande vício, pessoal. Foi um grande vício e eu curti bastante, ok? Passei o pai também umas 4 ou 5 vezes, pronto. Isto é assim, quando um gajo é meio viciado no jogo, quer sempre passá-lo, pronto. E agora temos aqui X-Men Legends, ok, pessoal? X-Men Legends. Eu lembro-me na altura, eu comprei isto, ok, X-Men Legends, e gostei bastante do jogo. E depois soube que havia uma expansão, ou seja, que havia o 2, X-Men Legends 2. Só que só havia, digamos, para PSP, ok, para portátil, para PlayStation portátil. E aqui está, ok, fui ali buscar. Aqui está o X-Men Legends 2 Rise of Apocalypse, ok? Pronto, basicamente isto é sequela deste, ok? Este que está aqui, este para PSP é sequela deste, pronto. Eu comprei isto na altura para a PSP, vocês podem ver, né? Isto é PSP. E pronto, basicamente é isso, ok, pessoal? Tenho aqui então os jogos. Para mim, os quais é que foram os jogos que me marcaram mais? Foi este, o X-Men, ok? Call of Duty, Prince of Persia, Dragon Ball, GTA San Andreas, o FIFA não pegou, o FIFA Sims também não, este também não, SmackDown vs Raw, ok, este PES, é, mais ou menos, mas é, coisa mais coisa, PES 6, ok, PES 6 foi um grande jogo também que eu viciei para caraças. O WRC Rally também foi um jogo que me viciou bastante. Killzone não foi muito. Naruto também foi, ok? Naruto. Killzone, epá, Killzone, como é que eu te explicar? Basicamente pegou e não pegou, ok? Foi tipo, só mais para o fim, mas tipo, enquanto, por exemplo, Call of Duty eu passei para aí umas 5 ou mais vezes, este passei para aí duas, estão a ver? Duas, três vezes no máximo, portanto. E este também não me pegou. E pronto, pessoal, é isto, ok? Espero que tenham gostado. Agora tenho que ir arrumar esta tralha toda, esta trouxa toda. Mas pronto, isto é os meus jogos da PlayStation 2. Depois também se calhar trago então no futuro um videozinho a falar da PSP e também da PlayStation 3, ok? E pronto, fico por aqui. Um forte abraço a todos e tchau, tchau!